Fala galera, eu sou o Nato, estou aqui para mais um react no canal. Hoje vou estar reagindo ao rap do Player Taos, que finalmente, né, fez um rap aí. Tava todo mundo aguardando algum rap dele, finalmente ele fez a... Não é a, né, é Volta Por Cima, com participação do VMZ, Felicia Rock, Team Taos 7. Então vamos que vamos, tava esperando aí algum rap do Taos e finalmente ele fez, tá bom? Ele tinha postado lá a imagem do, a thumbnail do rap lá na comunidade, tá bom? Se você não sabia dessa nova ferramenta aí no YouTube, é só você entrar no meu canal e você vai ver lá a comunidade lá onde eu posto thumbnail, que são os próximos vídeos que vem, tá bom? Claramente já tem a thumbnail desse rap aqui, não desse rap, tá bom, galera? E sim de outros raps que estão pra vir, quer dizer, uns raps já estão aí, que eram das 50 mais personagens de animes, que é do MH Rap. Esse aqui, essa thumbnail, e acho mais alguns aí que eu não me lembro. Então vamos que vamos, esse rap eu acho que tá fantástico, porque tem VMZ e Felicia Rock, que são dois músicos, né, excelente, canto pra caramba, já reagi a rap dele. Do VMZ tem o do Jiraiya, que eu vou reagir também, só esperar, tá bom? E tem um cara que comentou pra mim reagir a algum rap aí de alguém, tá bom? Mas salve pra você, tamo junto, e salve pro Leandro alguma coisa, tá bom? No último vídeo aí que ele comentou Naruto também, ele gosta do Hashirama e do Naruto, então salve pra você, é nóis, tamo junto. Acho que é Leandro, me esqueci o sobrenome, então tamo junto, vamos que vamos. Galera, eu fico muito feliz quando vocês ficam comentando, é show de bola, então comentem mais raps, tá bom? Eu demoro pra trazer porque eu fico procurando alguns raps, tá bom? Então vão comentando aí que eu vou trazer os raps de vocês, certo? Vamos lá! E se a imagem estiver um pouquinho ruim é porque eu estou gravando com o celular, tá bom? Então, porque eu cansei de gravar com a câmera, porque, sei lá, cansei. Vamos que vamos. Volta Por Cima. Vamos lá, galera. Pausei aqui um pouquinho, porque eu vou tentar falar o menos possível no vídeo, tá bom? Ah, pra ver se não vai bugar essa porra de áudio, tá bom? Vamos lá. Vamos lá. Poucos sabem, poucos viram quanto me esforcei. Resultados tão incríveis que eu alcancei. O garoto humilhado hoje é tipo rei. Um exército aliado que eu mesmo criei. Falei, cara. Caminhando só pela paz. Inimigos estão aplaudindo, acho que querem mais. Já provei que eu sou capaz. Se pulo do impossível, você jamais. Líder de Konoha, então você jamais. Tocaria em quem eu considero minha família. A fera que carrego está pronta para a briga. Pense muito bem antes de tocar na minha mina. Me julgam. Mas quando o bunk pega fogo, quem é que procuram? Pronto para a guerra, então tente me enfrentar. Quem já traiu não me vê, por mais que insista em se infiltrar. Me diz, o que eles vão falar? Já tentaram me pisar, me menosprezar, mas desde cedo meu orgulho sempre esteve lá. Mostrei pra todos os carnes como é que se faz. Vê se aprende com o pai, com posidinha de herói. Me tornei herói na busca da paz. Destrua meu planeta, mas eu já estou nível teu. Super Saiyajin God Blue é a aura. Quando tudo escureceu e o meu corpo morreu, renasci apenas com a força da alma. Então me mande para o chão, lute, dê o seu melhor. Porque quando eu levantar, você acabará em pó. Não importa o seu nível, se é humano ou um deus. Meu orgulho é intangível e o príncipe sou eu. Eu virei, acenar, eu virei. Dei a volta por cima e não deixei. Isso aí, cara. Lembro quando eu chorei, sozinho levantei. Certeza que tenho que você não tava lá. Esse jogo eu virei, acenar, eu virei. Dei a volta por cima e não deixei minha bala. Quantos combates eu lutei, quando determinei que iria ser o mais forte do universo, ei. Quantos olhares encarei, eu nunca recuei. Não ouvi alguém com terço desse ego, ei. E ela me chama de Hogar, mas nunca é fogo minha vontade. Filho da lenda Yondai, mestre Jiraiya de Tsunade. Só imbatível, não compare. Vocês, Kage, Bushi, Yam, Jichu, Riki, contra toda Akatsuki. Me dediquei pra corrigir todas as falhas. Me peso morto, mas hoje ninguém me encara. Acho engraçado ver que me subestimar. Meu sacramento a mais enquanto você fala. Decidiram virar o jogo, foi com esforço que consegui. Pra uns é bem fácil, já que assim do topo eu escalei um poço até chegar aqui. É que talento não se compra, foi preciso treinar. Mesmo sem ser um cara, sou orgulhoso de
gente vê. Nós somos uma luz que nunca se apaga. E mesmo em meio ao fim, nem o melhor de mim só faz parte de lutar com a sua alma. Eita! Caraca, mano. Cena eu virei, dei olha a volta por cima e não deixei minha bala. Lembro quando eu chorei, sozinho levantei. Certeza que tenho que você não tava lá. Que rap, cara. Que rap sensacional. Sensacional, né, galera? Foi um rap incrível, meu. Incrível, nem sei porque você ouve, né? Isso aí. Nem sei porque eu fiz essa voz aí ridícula, né? Mas, velho, o rap ficou sensacional. E, meu, vocês falaram certinho de tudo, né, meu? Eles deram a volta por cima, tanto Vegeta quanto Naruto, Sakura, né, meu? Pá, os três ficaram fortes pra caramba, né? E, cara, foi incrível, incrível mesmo. Se você gostou do rap, cara, não esqueça de ir no canal do Tal, está na descrição do vídeo, tá bom? E se inscreve também no canal do MZ da Felicia Rock, são os dois músicos que cantam bem pra caramba, já falei no começo do vídeo. E, meu, deixa muito like nesse vídeo e se você gostou, não esqueça de se inscrever no canal, que me ajuda muito. Não esqueça de compartilhar também com os amigos, que vai me ajudar muito mais. E é isso, galera, próximo rap é com vocês, só vocês comentarem aqui, tamo junto, tô aí esperando. E vou dar um amém no seu comentário aí de rap, é nóis, tamo junto e eu fui. Esse jogo eu virei, a cena eu virei, a volta por cima e não deixei me abalar. Lembro quando eu chorei, sozinho levantei. Certeza que tenho que você não tava lá. Esse jogo eu virei, a cena eu virei, dei a volta.